histórias, algumas ultrapassam 60 metros de altura. E com toda a ciência, com toda a tecnologia, ainda não podemos explicar como elas surgiram desse local. Convidamos aí a Delegacia Fiscal de Catalão para fazer uma palestra voltada mais para a parte contábil para alguns alunos da aprendizagem. E na oportunidade nós conhecemos o Volpone, né, que veio junto com a equipe, e nesse momento ele fez a colocação, né, desse tema, que essas reportagens todas que saíram na mídia, e nós manifestamos interesse em trazer essa palestra para poder esclarecer mais esse assunto para os nossos alunos. Na época foi um grupo pequeno de alunos, mais ou menos 140 alunos, né? Eles ficaram bastante interessados, fizeram bastante perguntas. O tema ele é bastante polêmico, né? Ele gera bastante expectativa dos alunos. E nós resolvemos agora, nesse dia de hoje, agendar com o Volpone e com o Anderson, aproveitando a comemoração da Semana da Indústria, né? Que comemora agora no dia 25. A gente tem aí um hall de palestra que está acontecendo na nossa unidade, de 21 ao dia 25. E achamos bastante interessante trazer a equipe para poder esclarecer mais para os nossos alunos, para os nossos professores, né, o surgimento, como realmente foi a real história do surgimento desse décimo planeta, e é próximo da gente aqui em Goiás, né, e a gente até então não tinha esse conhecimento. Então, achamos bastante interessante e quisemos, né, dar conhecimento para os nossos alunos, para os nossos professores. Caio. Famosas pirâmides. Sobre um assunto, sobre a descoberta de um novo planeta, e ainda mais aqui no nosso estado de Goiás. Foi algo surpreendente, e eu sempre gostei de astronomia, de olhar as estrelas, de observar, e me despertou um interesse muito grande, que até hoje mesmo foi assim, não, passaram no colégio divulgando, no Senai divulgando, eu falei assim, não, Vou lá assistir a palestra. E quando eu cheguei aqui, que eles começaram a falar, a contar a história de como foi descoberto, sem nenhum artifício, nenhum telescópio, nenhum, apenas com observação e de uma forma, uma dedução de um novo planeta, nossa, eu achei fascinante. Thank you.
primeiramente, a contribuição que é para o jovem sempre ampliar a sua visão de entendimento Gaia do mundo, é o nosso de universo, de acordo com os gregos, jovem aqui de Catalão, Gaia quer ser, onde é ser vivo. Criação planetária. Então nós devemos considerar o nosso planeta, não como o surgimento de uma esfera qualquer, é bastante importante. Estamos num momento se for jovem é chamada a fazer uma comparação de uma forma inovadora para as questões da Terra. Nós e agora pouco podemos perceber. Porque nosso professor está discutindo a nossa responsabilidade em relação ao nosso planeta. Prova disso que 70% do nosso planeta é água, nossa responsabilidade com nosso corpo também. Rochas colocadas no espaço limpo, sem a utilização de nenhum rejunto. Magnífico, né? Ver tantas pessoas me ouvindo. Depois aí de aproximadamente 15 anos da descoberta aí desse planeta, hoje eu pude estar aqui em Catalão, no auditório aqui da UFG, falar para esse quantitativo de pessoas. Então foi bom mostrar um pouco daquilo que nós temos na nossa história aqui em Goiás. O local lá é um local místico. A gente esteve conversando com o pessoal da região e eles falam assim com naturalidade. Das coisas que acontecem lá no local, das luzes que aparecem. Né? Então, nós fomos lá para aquele local, para aquele sítio arqueológico, averiguar aquelas gravuras rupestres. E quando nós estávamos lá, estava eu e o índio, o Reni, até então, eu posso falar para vocês que eu senti assim, uma energia diferente do local também. Que a gente é feito de matéria. E a gente recebe a energia do local. E naquele local ali, até então, eu fui com uma intenção totalmente diferenciada. Eu não tinha nenhuma intenção de chegar ali e descobrir o 10º planeta. Então eu fui só para visualizar uma gravura, ver o que essas gravuras poderiam representar na nossa história, para nós, né, enquanto história. E ali, olhando aquelas gravuras, fazendo a leitura ali, pude perceber, ali nas conchas, gravadas ali naquela rocha, que tinha 10 conchas. Ao observar ali um formato, de uma gravura ali do Sol, da Lua, e averiguando ali os pontos cardeais que estavam delimitados também, eu cheguei à conclusão, parece que aqui tem 10 cavas, isso aqui parece que representa, o nosso sistema solar. Então, parece que aqui representa os nossos planetas. Ao contar, deu 10. Então, contando ali, contei novamente, observei, e o Reni, o índio, que não tinha nenhum conhecimento de astronomia, fez a mesma leitura. E aí eu fiquei um tanto quanto surpreso, que a gente foi ali para averiguar uma gravura, uns desenhos qualquer, e encontrar ali umas conchas que poderiam estar delimitando ali a existência de um 10º planeta. E é claro que nós ficamos um tanto quanto surpreso. Nós colocamos isso aí para o pessoal no outro dia, que a gente tinha descoberto ali o 10º planeta. Até então, eu mesmo próprio não dei muita importância para aquilo. Tanto que anos após anos aí, o Volpone me convidando para a gente sair, para ir para outro local, para ir para o Rio de Janeiro, São Paulo. E eu disse, não, pô, isso aí é conciso, é algo comum. Porém, em 2003, 2004, a NASA solta a questão do 10º planeta. E aí, como tinha já essa matéria já publicada aí 7 anos atrás, foi onde a gente começou
a dar importância a essa questão. Porque as teorias existem, os mistérios existem, do qual nós não sabemos ainda direito a nossa própria origem. Então existe mais mistérios entre o céu e a terra do que imagina a nossa vã filosofia.